Está escondido. Son de merda, ¿no? Yo no sé, yo estaba por aquí, ¿no? Es que era por aquí. Ya. Yeah. Deve ser por aqui. Tem essas todas aqui, essas chamas todas. Para ter isto aqui é porque é por aqui. Está! Jogou muito! Tinha que ser. Para estar aquilo ali, aquelas chidinhas.